ouvidos à minha tefilá, ó Elohim, e não te escondas do meu pleito. Atende-me e ouve-me. Eu lastimo com a minha queixa e suscito rumor. Por causa da voz do inimigo, por causa da opressão do perverso, porque eles lançam iniquidade sobre mim, e em seu furor eles me aborrecem. O meu leve está muito aflito dentro de mim, e as lágrimas de morte têm se derramado sobre mim. O medo e o tremor vêm sobre mim, e o horror me subjugou. E eu disse, se eu tivesse asas como uma ioná, eu então voaria para longe e descansaria. Então eu iria vagar para bem distante e permaneceria no deserto. Eu correria e escaparia do vento e da tormenta. Destrói, ó Adonai, confunde e divide as suas línguas, porque eu tenho visto violência e discussão na cidade. De dia e de noite eles se ocupam disto em meio aos seus muros. Mal e sofrimento estão em seu meio. A maldade está no meio dela. Opressão e decepção não se apartam das suas ruas. Porque não era um inimigo que me recriminava, então eu poderia ter lidado com isto. Nem era o que me odiava que se magnificava contra mim, então eu teria me escondido dele. Mas era tu, o homem de minha própria classe, o meu guia, o meu conhecido. Nós tomávamos conselho juntos e caminhávamos abaixo de Elohim em meio à multidão. Venha a morte se ocupar deles, e venham eles descer rapidamente ao Sheol, porquanto há maldade entre eles em suas habitações. Quanto a mim, eu invocarei a Elohim, e Adonai me salvará. No Minhá, no Shaharit e na Minhá, eu farei tefilá, e clamarei em alta voz, e ele ouvirá a minha voz. Ele livrou o meu ser em Shalom da batalha que houve contra mim, pois havia muitos contra mim. O El o virá e os afligirá. Ele que subsiste desde a antiguidade, porque ele não muda, portanto, eles não temem a Elohim. Ele colocou as suas mãos contra os que estavam em Shalom com ele. Ele quebrou a sua promessa. As palavras da sua boca eram mais macias que manteiga, mas a guerra estava em seu leve. As suas palavras eram mais suaves que o óleo, ainda assim, eram como espadas puxadas da bainha. Lança os teus fardos sobre Adonai, e ele te sustentará. Ele nunca permitirá que os tzadikim fiquem abalados. Mas tu, ó Elohim, os farás que desçam à sepultura da destruição. Os homens sanguinários e os enganadores não viverão metade dos seus dias, mas eu confiarei em ti. Terrilim Nun Vav. Sê cheio de irahamim para comigo, ó Elohim, porque o homem busca tragar-me e luta diariamente para me oprimir. Os meus inimigos buscam tragar-me diariamente, pois há tantos que lutam contra mim, ó Altíssimo. Quando eu me achar atemorizado, eu confiarei em ti. Em Elohim, eu renderei Halel a sua palavra. Em Elohim, eu tenho depositado a minha confiança. Eu não temerei o que um mortal pode fazer-me. Todos os dias eles torcem as minhas palavras, todos os seus pensamentos são contra mim para o mal. Eles se ajuntam, se escondem, eles marcam os meus passos sempre que espreitam o meu ser. Escaparão eles por meio da iniquidade? Em tua ira, derrubas as nações, ó Elohim. Tu registras as minhas andanças, tu colocas as minhas lágrimas no odre. Não estão elas escritas em teu rolo? Quando eu clamar a ti, então os meus inimigos passarão para trás. Isto eu sei, porque Elohim é por mim. Em Elohim
eu renderei Halel a sua palavra. Em Adonai, eu renderei Halel a sua palavra. Em Elohim, eu ponho a minha confiança. Eu não temerei o que o homem pode fazer a mim. Os teus votos estão sobre mim, ó Elohim. Eu te renderei, Tehilot. Tu tens livrado meu ser da morte. Portanto, não livrarias tu os meus pés de cair para que eu não tivesse meu caminho diante de Elohim na luz da vida? Terrilim, Nun, Zain. Sê cheio de Irahamim para comigo, ó Elohim. Sê cheio de Irahamim para comigo, porque o meu ser confia em ti. Sim, à sombra das tuas asas eu farei o meu refúgio, até que essas calamidades passem. Eu clamarei a Elohim, o Altíssimo, ao El que realiza todas as coisas para mim. Ele enviará desde o Chamaim e me salvará da recriminação dos que buscam me tragar. Elohim enviará a sua Arahamim e a sua Emete. O meu ser está entre os leões e reclina entre os que se colocam ao fogo, a saber, os filhos dos homens, cujos dentes são lanças e flechas, e a sua língua espada afiada. Sê exaltado, ó Elohim, acima do Chamaim, esteja a tua Tiferet acima de toda a terra. Eles preparam uma rede para os meus passos. O meu ser está prostrado. Eles cavaram uma cova diante de mim, no meio da qual eles mesmos caíram. O meu leve está firmado em Elohim. O meu leve está firmado. Eu hei de xir e compor cânticos. Desperta a minha Tiferet. Despertai lira e a harpa. Eu mesmo despertarei de manhã cedo. Eu te renderei Halel, ó Adonai. Entre os povos, eu hei de xir a ti entre as nações. Porque a tua Arahamim é grande, até ao Chamaim, e a tua Emete, até as nuvens. Sê exaltado, ó Elohim, acima do Chamaim esteja a tua Tiferet, elevada sobre toda a terra. Terrilim, Nun, Het. Falai vós realmente em Tzedacá, ó congregação. Julgais retamente vós, ó filhos dos homens. Sim, no leve, vós maquinais maldade, vós fazeis pesar a violência das vossas mãos na terra. Os perversos erram os halahot desde a concepção. Eles se perderam assim que nasceram, falando mentiras. O seu veneno é como o veneno de uma serpente. Eles são como a cobra surda, que se detém sem as suas orelhas, que não escutará a voz dos encantadores, do encantador sábio em encantamentos. Quebra os seus dentes, ó Elohim. Nas suas bocas quebra o grande dente das crias de leão, ó Adonai. Que eles se derramem como as mains que correm continuamente, quando ele curvar o seu arco para atirar as suas flechas, que fiquem como se fossem em pedaços, como uma lesma que se derrete, seja cada um deles que passam, como o feto abortado por meio de uma mulher, assim eles não vejam o sol. Antes que vossas panelas possam sentir os espinhos, possa ele soprá-los, o verde e o encanto semelhantemente. Os tzadikim hão de segui-la quando contemplarem a vingança. Ele lavará os seus pés no dã do ímpio, de forma que o homem dirá: verdadeiramente há uma recompensa para os tzadikim. Verdadeiramente, ele é o Elohim que julga a terra. Terrilim, Nun, Tet. Livra-me dos meus inimigos, ó meu Elohim. Defende-me dos que se levantam contra mim.
Livra-me dos obreiros da iniquidade e salva-me dos homens de sangue, porque eles deitam à espreita por meu ser. Os poderosos se ajuntaram contra mim, não por causa da minha transgressão, nem por causa do meu pecado, ó Adonai. Eles correm e se preparam sem que haja falta em mim. Desperta para me ajudar e observa. Tu, portanto, ó Adonai, Elohim de Sebaot, o Elohim de Israel, desperta para que visites todas as nações. Não seja tu cheio de raramim para qualquer transgressor que planeja maldade. Eles retornam ao entardecer, eles fazem um ganido como um cão e saem em redor da cidade. Eles arrotam com as suas bocas, as espadas se acham nos seus lábios, porquanto dizem eles: quem ouve? Mas tu, ó Adonai, rirás deles. Tu terás todas as nações em escárnio. Por causa da força dele, eu aguardarei em ti, porque Elohim é a minha defesa. O Elohim da minha rahamim irá adiante de mim. Elohim me deixará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo não esqueça. Espalha-os pelo teu poder e derruba-os, ó Adonai, nosso escudo. Por causa do pecado das suas bocas e das palavras dos seus lábios, sejam eles apanhados em sua soberba, e por causa da maldição e mentira que eles falam. Consome-os na ira, consome-os, para que eles não existam, e que venham a saber que Elohim reina em Iacov, até os confins da terra. Ao entardecer, permita-lhes retornar, e venham fazer um ganido como um cão, e saírem em redor da cidade. Deixai-os que vagueiem para cima e para baixo por comida, e reclame-se se eles não se satisfizerem. Mas eu hei de xir acerca do teu poder. Sim, eu hei de xir em voz alta da tua rahamim na manhã, porque tu tens sido a minha defesa e refúgio no dia da minha tribulação. A ti, ó minha força, eu hei de xir, porque Elohim é a minha defesa, o Elohim da minha rahamim.